Central das Eleições 2024. As emissoras de rádio FM 105, Rádio Jaraguá e a Jovem Pan Jaraguá do Sul promovem um ciclo de perguntas, um ciclo de entrevistas com 24 candidatos a prefeito aqui da região do Vale do Itapocu, numa parceria com a UIART. Vamos ouvir os candidatos a prefeito dos municípios de Jaraguá do Sul, Guaramirim, Schroeder, Corupá, Massaranduba e São João do Itaperiú e disponibilizar para vocês aqui nas plataformas das três emissoras. Nosso convidado de hoje é o candidato a prefeito de Corupá, Alceu Gilmar Moretti. Vamos a uma breve apresentação do candidato. Alceu Gilmar Moretti nasceu em 28 de julho de 1962, ensino médio completo, naturalidade Corupá. Ele integra a coligação Cuidar da Nossa Gente. A composição dessa coligação tem os partidos MDB, PSD e União. O seu Gilmar Moretti disputa a eleição no município que tem 11.858 eleitores. A nossa intenção é dar espaço para que os candidatos coloquem as suas propostas de governo, não serão feitas perguntas de cunho pessoal, tampouco admitidos ataques a outros candidatos. Caso o candidato fizer, poderá responder de acordo com a legislação, se houver entendimento do candidato que tenha sido ofendido no programa. Nós temos 20 perguntas que vamos fazer para todos os 24 candidatos num tempo de 20 minutos. É o mais rápido que ele responder essas perguntas, mais oportunidade de mandar a sua mensagem sobre os diversos setores do poder público aos seus eleitores durante esse período de 20 minutos. Começa a contar a partir de agora, então, esse tempo de 20 minutos para o candidato Alceu Gilmar Moretti. Alceu, seja bem-vindo. E a nossa primeira pergunta é a seguinte: por que você quer ser prefeito de Corupá? Porque eu acredito em Corupá, eu sou corupaense, acredito no potencial da nossa cidade e com certeza faremos muito. Vamos desenvolver o nosso município, fazer com que a nossa população tenha orgulho de viver lá, de morar lá, porque nós amamos Corupá e queremos uma Corupá cada vez melhor. Nós temos, nesse ciclo de entrevistas, a participação de 7 profissionais das emissoras que fazem parte do grupo, da 105 FM, da Rádio Jaraguá e também da Jovem Pan Jaraguá do Sul. Luiz Delay, da 105 FM, é quem faz a próxima pergunta. Candidato, bom dia. Qual sua experiência na política, profissional e tudo mais? Fui vereador 4 vezes, presidente da Câmara por 2 oportunidades, fui gestor das águas de Corupá quando tínhamos sérios problemas de abastecimento na Vila Isabel, loteamento Quente, Bomplet, fui secretário de obras também, fui secretário de saúde quando tivemos lá um surto de meningite. Em pouquíssimos dias vacinamos toda a população, disponibilizamos vacina para toda a população e fui secretário aqui do município de Jaraguá do Sul, onde enfrentamos uma pandemia, onde fizemos vários investimentos, leitos de UTI, leitos de enfermaria, dando tranquilidade, fazendo com que nenhum munícipe aqui da nossa região precisasse ser transferido para outras localidades. Janice Demétrio, representando a Rádio Jaraguá, também faz a próxima pergunta. Candidato, quem é o seu vice? Minha vice é a Bernadette Correia Ilbrich, uma pessoa de muita experiência, professora, é vereadora nesse momento, já foi secretária, uma pessoa que realmente está muito, mas muito preparada para nos ajudarmos a governar o município da nossa cidade de Corupá. Bom, Alceu, o que o senhor considera mais importante nesse momento para o município de Corupá? Saúde é algo que as pessoas têm nos pedido muito, principalmente fazer com que as PPIs, que são as programações pactuadas integradas, venham para perto de nós. Então, com toda certeza, aquelas distâncias não vão mais acontecer eu sendo prefeito. Nós vamos fazer com que os atendimentos aconteçam em Corupá ou, na pior das hipóteses, aqui no município de Jaraguá do Sul, dando tranquilidade para a nossa gente. Hoje esse fato não acontece, as pessoas têm que se deslocar muito para fazer o atendimento, é isso? São muitos deslocamentos, as pessoas têm que sair 3-4 horas da manhã, voltam praticamente meia-noite. Então isso realmente tem que mudar e vai ser mudado no meu governo. Bem, esse é um dos questionamentos então que nós tínhamos agora por áreas, né, para a saúde, quais seriam os seus planos, basicamente é isso. Isso, fazer com que procedimentos aconteçam perto de nós,
consultas e exames aconteçam dentro do nosso PA em Curupá, consultas de pediatria no nosso pronto atendimento, como também ortopedia no nosso pronto atendimento em Curupá. Certíssimo. E, candidato, para a educação da cidade, o que o senhor tem planejado, o que o senhor pretende fazer? A educação é fundamental. O país só se desenvolve, o município só se desenvolve se nós tivermos uma educação de qualidade. E nós vamos estar capacitando os nossos professores, dando curso, como também informatizando as nossas salas de aula. Como também a inclusão. É muito importante, nesse momento, nós estarmos tendo a inclusão das nossas crianças, pessoas com síndrome de Down, autistas, enfim, vamos ter o segundo professor, horário estendido nas creches, começando 4:30 da manhã, para que nós possamos fazer com que a mãe deixe o seu filho na creche com segurança, com guarda, cuidando das nossas creches, para que as mães possam trabalhar com tranquilidade. Candidato, na área de assistência social, com o aumento da demanda, qual que é a expectativa do senhor? O que, que o senhor pretende fazer? Nós sabemos que temos muitas pessoas carentes, pessoas vindo de fora, pessoas que precisam de apoio, enfim, fazendo com que eles se sintam acolhidas. Então, a assistência social ela é importantíssima. Então, nós temos que ter pessoas muito qualificadas, pessoas que acolham essas pessoas, enfim, no sentido de nós fazermos os encaminhamentos adequados, Janice. Certo. Bom, Curupá é um município, né, que, assim como todos os demais da microrregião, vem tendo um crescimento populacional, uma expansão urbana, indústrias, enfim. Para a área de planejamento e urbanismo, quais são os seus planos, candidato? Nós precisamos, Taline, caros ouvintes, caro você curupaense, a habitação é um dos problemas que muito é difícil em nosso município, né? Falta muita habitação. Então, nós temos hoje em torno de 1.500 lotes represados na nossa cidade, que não vão nem para frente nem para trás. E nós vamos destravar isso. Tendo habitação, a pessoa pode financiar sua casa, o seu lote, e vai ter emprego. Tá? Nós temos falta de emprego, falta de mão de obra, pelo fato que as pessoas não têm aonde morar na nossa cidade. Esse é um compromisso que eu assumo. Então, nós precisamos realmente urbanizar nossa cidade, a região central, pavimentações, calçadas, tornar a nossa cidade, Taline, a nossa cidade agradável. Esse é um compromisso que eu tenho. As pessoas têm que se orgulhar de morar em Curupá. E isso vai acontecer porque nós vamos embelezar a nossa cidade, fazer com que a nossa cidade se torne um lugar agradável para as nossas crianças, nossos idosos, poder caminhar nas praças, enfim. É isso, esse é o objetivo nosso, fazer com que as pessoas gostem de morar na nossa querida Curupá. Certíssimo. E, candidato, o senhor já está falando em obras e tudo mais. Quais são as principais obras a serem feitas na cidade de Curupá? Pavimentação é algo que precisa ser feito. Nós temos que estar ampliando as pavimentações, principalmente na zona rural, dar acesso às nossas cachoeiras, tá? Que hoje é o nosso cartão postal e que está desativada nesse momento. Pavimentação, ampliar as nossas creches, principalmente, como também salas de aula, mas dar condições, condomínios industriais, condomínios residenciais, precisamos fazer com que as pessoas fiquem no nosso município. Nós estamos estagnados em relação a crescimento populacional, justamente porque Curupá não tem ofertado condições para que as pessoas permaneçam na nossa cidade. Candidato, o município de Curupá é um candidato essencialmente, é um município essencialmente agrícola, né? Quais são as propostas que o senhor tem para essa área, até para ampliar aí a oferta e também melhorar a qualidade de vida do agricultor de Curupá? A agricultura é a empresa que mais emprega na nossa cidade. Com toda certeza, a agricultura familiar, né? A bananicultura, a banana mais doce do Brasil, como também as plantas ornamentais e outros segmentos também da agricultura que são muito fortes. Temos aí milhares de pessoas que vivem da agricultura. Então, nós temos o que o agricultor quer, Janice? Ele quer estrada boa, ele quer poder escoar a sua produção com tranquilidade, chova ou faça sol. Como levar os insumos, mas também escoar a sua produção. Não existem mais pequenos caminhões, hoje são caminhões grandes, que transportem 1.200 caixas de banana. Então, precisamos melhorar as nossas estradas, tirar curvas, alargar nossas estradas, enfim,
temos que estar oferecendo isso com muita tranquilidade, como também porteiro adentro, calcário, melhorias dentro da propriedade, né? Um incentivo, enfim, uma parceria com o agricultor para que o agricultor pague a metade e o município entre com a outra metade, enfim, fazendo com que, incentivando como, né, que o homem do campo permaneça no campo, como também cursos profissionalizantes para o filho do agricultor. Bom, Corupá é um dos municípios aqui da região que talvez tenha a maior cobertura de vegetação verde, né, de mata atlântica. Não sei se talvez metade ou mais da metade da área do município seja preservada. Qual o seu pensamento em relação ao meio ambiente, candidato? O meio ambiente tem que ser preservado, né? Nós somos o primeiro município aqui da Unvale e o município onde nascem vários rios, né? Várias nascentes, e nós temos que preservar. Evidentemente, dando condições para que o agricultor fique no campo, né? Mas nós temos que preservar, porque a natureza ela é magnífica e essa preservação fará com que, no meu governo, que eu vou dar um incentivo muito forte em relação ao turismo, essa natureza ela é fundamental. O nosso relevo é magnífico, as nossas cachoeiras, enfim, o nosso seminário sagrado, o Coração de Jesus. Então, nós temos que preservar, mas ser inteligente, fazer com que 30%, 25%, 30% da nossa arrecadação, Janice, venha do turismo. E isso hoje não acontece, porque nada se investiu no turismo nos últimos anos. Certo. Candidato, o senhor já falou que tem experiência na Águas de Corupá e tudo mais. E essa é uma questão de saneamento básico dentro do município. Como ampliar esse atendimento, esse abastecimento de água? Também como melhorar a captação, coleta e tratamento do esgoto, além da coleta de lixo, tanto na zona urbana como na zona rural da cidade? Nós temos uma das águas mais limpas da nossa região, do Brasil, acho, cachoeiras, enfim, né? Então, nós temos plenas condições de estar oferecendo água tratada para mais de 90% da nossa população. Hoje, temos um percentual bastante considerável, mas temos que aumentar ainda mais. Hoje é fossa e filtro em Corupá, né? Então, nós temos que estar controlando isso, acompanhando, fiscalizando e, futuramente, estar implantando o esgoto na nossa cidade. É importante dizer, Delay, que a Casan, a Samai, que ficou 30 anos em Corupá, e dentro do contrato estava que tinha que estar implantando gradativamente o esgoto e não se colocou uma manilha e ninguém cobrou. Então, isso nós temos que estar realmente implantando, porque o Ministério Público está em cima de nós hoje, cobrando, e é importante que cobre mesmo, porque tratar o esgoto é saúde. Cada um real gasto com saneamento, você economiza 5 em saúde, 5, 6 em saúde. Como também o lixo reciclável. Nós precisamos implantar uma cooperativa em Corupá, fazendo com que as pessoas reciclem cada vez mais o lixo. Não se pode jogar no lixo, no aterro sanitário, lixo que não é lixo. Precisamos realmente tratar isso e vamos fazer uma cooperativa, unir os catadores, fazendo com que eles possam ganhar dinheiro, mas sempre com a parceria do nosso município, da prefeitura. Candidato, qual que é a sua proposta para a questão da defesa civil? O que o senhor planeja fazer caso eleito? Desassoreamento dos nossos rios. A nossa Defesa Civil fez e faz um trabalho fantástico em Corupá e nós temos que estar incentivando. O nosso município é município íngreme, né? Então temos várias encostas, vários locais assim que de um certo perigo e precisamos estar incentivando, mas desassorear os nossos rios permanentemente. Nós fizemos isso, foi feito lá atrás, aqui em Jaraguá do Sul fez isso também e dá certo, dá resultado e precisamos estar desassoreando, como também aquelas casas que correm um certo risco, nós temos que estar vendo, analisando, fiscalizando, para que nós possamos, a gente não perca vidas por descuido. Mas a Defesa Civil faz um papel e tem um papel muito importante na nossa cidade. Bom, candidato, nós estamos já com 12 minutos e 30 segundos da entrevista, só para o senhor ter uma ideia, para até controlar o tempo para as demais. Já foram 13 das 20 perguntas dessa nossa conversa aqui nesse momento. O município de Corupá tem transporte de passageiros do interior para a cidade? Como funciona isso? E se o senhor tem planos para ampliar? Deficitário. Nós temos o transporte escolar hoje, né? Mas muitas pessoas nos cobram, né? Que querem vir para o centro e têm dificuldade para isso. Então, nós fomos buscar uma parceria
com a empresa que ganhava a licitação do transporte escolar, buscar uma parceria aí para que você possa também estar fazendo com que lá o idoso que quer vir no banco, que quer vir no clube da terceira idade, ele possa estar usufruindo desse transporte. E o transporte intermunicipal, péssimo, tá? Hoje é uma concessão que o Estado tem que estar fazendo. Tem várias regiões de Santa Catarina que essa concessão não acontece, como também não acontece entre Curupá e Jaraguá do Sul. Nós tínhamos transporte Curupá e Jaraguá do Sul com bastante frequência, nós tínhamos Curupá e Joinville, né, passar. Hoje não temos mais nada. Hoje está deficitário e precisamos buscar junto ao governo do Estado, enfim, esse compromisso que o Estado tem que oferecer, Thaline. Tem que oferecer esse transporte para nós. Certo. E, candidato, o senhor já falou, abordou essa questão de essa necessidade de novos investimentos para o município. E como atrair novas empresas, novos investimentos para a cidade de Corumpá, candidato? É importante, nós temos vários condomínios, o condomínio do Nobão, o condomínio da BR-280. Nós já temos ampliação do condomínio do Nobão, já está no radar, como também no Itapocu, na entrada da escola Benjamin Tamanini, nós temos umas áreas de terras aí que nós já estamos, está no nosso foco, e nós vamos estar buscando, fazendo com que várias empresas possam estar sendo, sendo implantadas em Curupá, mas precisamos de lá e condomínios residencial também, que nós temos uma deficiência muito grande de mão de obra, e as coisas têm que caminhar junto, habitação e ampliação de empresas. Candidato, caso eleito, o senhor pretende melhorar, ampliar a arrecadação do município? E de que forma? É o que eu acabei de dizer, só vamos melhorar a arrecadação se nós tivermos mais empresas. Não, ninguém vai aumentar impostos, mas nós temos que ter mais empresas. Nós temos que fazer com que o Curupá cresça, que oferte mais emprego. Por consequência, vamos aumentar a nossa arrecadação, como também no turismo. Eu tenho dito isso com muita frequência. O turismo é uma empresa sem chaminé, quem faz turismo tem sempre um dinheirinho no bolso, e eu vejo como Pomerode, Campo Alegre, enfim, tantas regiões de Santa Catarina, ganhando dinheiro com turismo, e nós estamos adormecidos com um potencial enorme em relação ao turismo na nossa cidade, até porque nós temos o Seminário Sagrado Coração de Jesus, e num momento muito próximo nós vamos ter a beatificação do Padre Aloísio, que muita gente vai vir para a nossa região. Por isso, nós precisamos incentivar o turismo na nossa cidade, fazendo com que a nossa arrecadação aumente. Bom, candidato, em relação à cultura, esporte e lazer dos corupaenses, quais são as suas propostas? Esporte, precisamos fazer com que os campeonatos internos, entre bairros, de bótia, os clubes de serviço, as sociedades de tiro têm nos cobrado, enfim, fazendo com que nós possamos incentivar isso, e vamos incentivar. Praticamente não temos campeonatos na nossa cidade, está tudo muito, muito morno, muito parado. Precisamos realmente fazer com que isso, Thaline, aconteça. Isso já acontecia lá atrás, nós temos nossos ginásios de esportes que ficam fechados aos finais de semana, eles têm que estar abertos, para que as crianças possam brincar. O Colégio São José, nós vamos fazer um ginásio de esporte no Colégio São José, fazendo com que as crianças possam estar usufruindo daquele ambiente também. Enfim, o esporte, a cultura, danças, folclórica, é muito importante nós tirarmos as crianças, os nossos adolescentes, do celular. Para isso, precisamos ser criativos e oferecer condições que eles saiam do celular e busquem essas alternativas. Certo. E, candidato, dentre as suas propostas, quais são as mais diferentes para a cidade, para a prefeitura? O que o senhor pretende trabalhar, caso eleito, nos próximos 4 anos? Delay, gestão. Curupá precisa fazer gestão, uma gestão forte, aproveitar cada centavo, buscar financiamento junto às instituições. Nós temos que pavimentar a nossa cidade, nós temos que urbanizar a nossa cidade, nós temos muitas ruas centrais hoje sem pavimentação, e isso faz com que o nosso município, enfim, é feio dizer que está feio, mas nós precisamos realmente fazer com que as pessoas gostem da nossa cidade. Tem muita coisa a ser feita, mas muita coisa mesmo, e vamos fazer muito, Delay, para que nós possamos
melhorar e dar condições e qualidade de vida para a nossa gente. Candidato, a folha de pagamento é sempre um assunto aí que gera bastante discussão e preocupação na administração municipal. Como equilibrar a folha de pagamento de comissionados e concursados? Concurso público é uma demanda que as pessoas têm me pedido. Nós temos muitos processos seletivos lá na prefeitura e é importante isso. Eu acho que o concurso público na atenção básica ele é fundamental, tanto na escola quanto na saúde. Precisamos de pessoas concursadas para que não haja muita rotatividade de profissionais. Isso dificulta o atendimento. Então, tem que ter um equilíbrio. Eu acho que o cargo comissionado tem que ser no limite do limite. E com um detalhe, cargo comissionado que trabalhar no meu governo, se não entregar, se não tiver o espírito da entrega, ele vai anoitecer e não vai amanhecer no cargo. Bom, candidato Alceu Moretti, o senhor tem exatamente um minuto para as suas considerações finais. Obrigado pela oportunidade, obrigado a você, curupaense, que está nos recebendo nas suas casas, obrigado à minha família, que tem me apoiado, me ajudado, obrigado a Deus, só estamos aqui graças a Ele. E eu conto com você, curupaense, conto com o seu voto de confiança. Você que sabe o que eu já fiz, você que sabe o quanto eu já me dediquei a essa cidade, enfim, estive sempre muito próximo de você. Então, esse é o momento que eu confio na nossa gente e vocês podem ter certeza. Eu, prefeito eleito, daqui a 4 anos nós vamos ter uma nova Curupá. Uma Curupá muito melhor, uma Curupá muito mais organizada. Por isso, eu preciso do seu voto, do seu apoio e juntos venceremos essa eleição. Conversamos então com o candidato a prefeito de Corupá, o seu Gilmar Moretti. Agradecemos ao Luiz Delay, a Janice Demétrio, a você que está acompanhando essa nossa transmissão da Central das Eleições das rádios 105 FM, Rádio Jaraguá e Jovem Pan Jaraguá do Sul, em parceria com os nossos patrocinadores e também com a WeArt.